E quando você fala que aí quando o fulano igual, ah, mas eu fiz certinho lá. Fez. Pô. Não sei porque eu fiz mais Aí, daquele. ó. Hoje nós filmamos aqui, ó. Olha, o retorno bem dizendo tá acabado. Aqui, ó. Virando aqui também, ó. Olha. Aí. Aí. Olha o corredor, João.